Oi, crianças, tudo bem? Então, mês de junho, mês de festa junina, muito bem. Então a gente hoje vai começar a cantar música de festa junina. Ó, já tá tudo enfeitadinho para nossa festa. Vamos fazer a nossa festa? Pega a mamãe para dançar, pega o papai para dançar, pega o irmãozinho, o priminho, quem tiver com vocês aí para dançar. Combinado? Então vamos lá. Vamos cantar?